Boa noite, taxistas de todo o Brasil. Batioli falando. Hoje é dia 4 de outubro de 2017, 23 horas e 10 minutos. Estamos aqui ainda em Brasília, acabamos de sair do Senado faz pouco tempo. Estamos aqui eu, Erasto do Paraná, Fabinho Manaus do Rio de Janeiro. Não fomos dormir ainda, estávamos trabalhando até agora para a categoria. Então, esse vídeo é para mandar um recado para todos os taxistas do Brasil, para que não esqueçam que dia 17 a presença de todos em massa aqui é de suma importância. Depois do que aconteceu hoje, a importância do dia 17 é muito maior do que antes. Então, por favor, pessoal, todos aqui, vamos cada um mandar o seu recado. Venham, é muito importante. Ok, Fabinho? Só quero agradecer a galera do Distrito Federal, que é os taxistas daqui, e a galera do Rio de Janeiro, de Curitiba e do Paraná, que vieram para cá também nessa luta. Ah, e a Aerocop. Aerotáxi, Garocop também, Santa Catarina. Essa galera que veio com pequena massa, mas tem fé em Deus que dia 17 todos vão estar aqui com honra e glória do Senhor Jesus Cristo e lutando. Gente, é assim mesmo. A guerra, ela começa dessa maneira, entendeu? Só os piores que ficam para trás, os melhores continuam. Então vamos continuar até o fim. Valeu, um abraço aí, amor. Tô chegando em casa. Beijo. Pessoal, o desafio continua. Dia 17. Todo o Brasil, todos os taxistas do Brasil aqui em Brasília, aqui a nossa capital, nós estamos em frente ao Palácio do Planalto para dizer que nós somos patriotas e nós exigimos as leis. Nós temos que vir aqui cobrar dos nossos senadores as leis. Agradecer o pessoal de Brasília. Pessoal, vocês entraram na guerra e nós contamos com vocês no dia 17, 18 desse mês. E vamos fazer uma grande manifestação a nível nacional, onde todos os taxistas exigirão os seus direitos, ok? Nós queremos apenas a lei tem que ser cumprida para todos. Obrigado, uma boa noite e vamos em frente. Motoristas, pessoal, dos aplicativos privados, digam sim ao PLC 28. Não acreditem nas empresas, eles estão mentindo e manipulando os senhores. O PLC é bom para vocês, mas é ruim para as empresas. Então pensem em vocês e na família de vocês. As empresas querem continuar controlando os senhores, escravizando os senhores e ganhando milhões em cima das costas de vocês. Pensem no melhor para vocês. Digam sim ao PLC 28.